Pra que se preocupar em ser direto e não brincar? Se isso só se trata de amor, responsabilidade afetiva para quê? Se é só o tempo que alguém irá perder? Pra que sinceridade nas palavras a dizer? Se isso tudo é só sobre amor, se nada disso é sobre você. Só um pobre coração.